Eu vou decidir acertar.
isso mesmo. Você sabe muito bem o que tem de errado nisso. Todos nós sabemos o que eu tenho.
Saíram do Egito, mas muitos continuaram com a mente escravizada. Então, precisa se formar em uma nação, uma nova mente. Libertação do povo oprimido, opressão, de tudo está muito presente ainda na nossa sociedade. Acho que ela não virou um fenômeno. Eu acho que foi um feliz encontro de todas as áreas. Tem uma química muito boa entre equipe, elenco. Muito especial fazer esse trabalho, a união das pessoas, principalmente a Vivian, conduziu brilhantemente o meu roteiro. É uma história que já se fundamenta no coração das pessoas. A gente chega cheio dessa característica de emocional. São emoções que todo ser humano compreende. Isso nós temos, emociona, temos. Nenhum personagem feminino. É a realização, é a concretização de tudo que eles estão almejando. Ser livre. Tem mais atenção, mais fé. Nossa equipe de produtores do Capão saindo para Angola e Marrocos procurar. Vai ser muito interessante, porque cada um vai ter um conflito diferente. Não é que ele vai contestar Deus. Ele vai contestar todo mundo. Não é uma revolta, uma revolução disso. É simplesmente racional. A força do Moisés, ela está muito na palavra. E Josué, ele está muito na ação. Ele é escolhido para ser um grande líder guerreiro. É uma grande responsabilidade. Eu acho que está um presente para qualquer ator. Nossa,
muitos casamentos. Tem muita coisa aí bacana pra vocês. A segunda fase da novela, acho que chega com esse tanto no olho, sabe? Essa vontade de deixa eu conquistar. Todo elenco tá muito feliz de poder continuar com a história. A gente vai se entregar como a gente se entregou. Sim, mas é uma novidade por aí. É um lugar ainda mais emocionante. Mais carinho, como foi a primeira temporada? A primeira temporada. Eis aqui o meu filho. Eu vou saber de ti. Uma jornada de fé e esperança. E emocionou o Brasil. Chegou a hora de nos tornarmos um povo livre e forte. O sonho de liberdade que fez história na televisão. Escreva a mão sobre as armas e acha assim em Portugal. Agora. Por causa da epidemia de microcefalia no Nordeste, o governo criou hoje uma força-tarefa para combater o mosquito que transmite o Zika vírus. O Zika é o provável causador do surto da doença que afeta bebês ainda durante a gestação. Especialistas recomendam que mulheres de todo o país evitem a Thank you.
mas o tempo passa. Agora a nossa reportagem.
e desta casa que deu exemplo de respeito à Constituição. Além de pressionar no judiciário pela saída do Cunha, que querem barrar a atuação do Estado em plenário.
Thank you.